Hoje falaremos sobre o episódio 14 da segunda temporada do anime Kitorfigoik. Então, bora pro vídeo. Ban salva um rapaz de uma perseguição robótica e acaba se envolvendo em uma situação complicada. Ele acaba atacando as guardas da patrulha da oficina. Esses robôs são programados a enviarem robôs mais fortes após serem destruídos. Esse cara que o Ban salvou usa um dispositivo para não ser perseguido pelos robôs. Para derrotar esses robôs, tem que ser do nível de uma princesa de Zahark ou de um candidato a assassino. Enquanto isso, a Androssi diz em uma entrevista que quer enfrentar o Giyu Violi Grace na Batalha da Fábrica. Androssi então fala que dará uma surra nesse Violi. Chibiusa diz que o Giyu, Violi e Grace não é de nada. O anfitrião da Batalha da Fábrica preparou um jogo para que os regulares possam ganhar um cartão de embarque no Arkmec. As regras do jogo são um tiro. Se derrotarem um regular com essa arma, a pessoa irá para Arquimedes. Cada um terá uma bala. Se errar, estará fora. Também é possível roubar as armas dos adversários. As pistolas podem ser carregadas com até 6 balas. Assim, poderá escolher entre o modo sombrio e iluminado. Levar um tiro iluminado que fará ser transportado ao Arquimedes. A primeira pessoa a atirar receberá uma tamara sangrenta. A pessoa que mais envia participante ao Arquimedes usando tiros, né, iluminados, receberá um espelho celestial branco. Derrotar as fadas da felicidade, Bong Bong, dará cartão de embarque e um item super raro. Khan então finge que irá atirar no Yangmin só para roubar as balas de outros regulares. Com um grito do Yangmin, atraíram dois regulares e roubaram as balas deles. Enquanto isso, Andross coletou balas para os seus amigos. A equipe do Shibizu resolveu ir atrás da equipe do Violi. Anaxahad chega para lutar contra a equipe do Violi. Reflejo fala que matará todos se o Violi não voltar. Han e Shibizu dizem que quando restarem 100 participantes, será tudo ou nada. A pessoa que está com o Violi se chama Viajante. O Violi se apresenta como o Ban para ele. O Ban então pergunta para ele por que estava sendo perseguido pela patrulha de robôs. O viajante então responde dizendo que tentou invadir Arquimedes, pois a pessoa que ele ama está lá. Ele precisa salvar ela antes da batalha da fábrica acabar. O prêmio do vencedor é um ser humano. Os robôs encontram eles. Ban então vai esperar o robô lhe atacar e é nesse momento que Androssi aparece ali. E assim é finalizado o episódio. E aí, o que vocês acharam desse episódio? Comenta aqui embaixo nos comentários suas opiniões, beleza? Se gostaram do vídeo, já sabe, é o de sempre, né? Deixa o like, se inscreva no canal caso não for inscrito e ative as notificações para não perder nenhum vídeo que sair aqui do canal, beleza? Então, um abraço forte para quem ficou até aqui e até o próximo vídeo. Fui!